Meu nome é Fábio Almeida Dotto, sou aqui de Guarulhos mesmo. Sou cozinheiro há 18 anos já. Desde 2014 eu trabalho na festa de Bom Sucesso, na igreja de Bom Sucesso, fazendo o rancho dos tropeiros. Isso aqui é um feijão gordo, né? Que as pessoas, os tropeiros, né, faziam, então transportava tudo que não precisava de geladeira, né? Eu fazia na lata, colocar na lata de banha de porco, né? Pra transportar, pra consumir por vários dias, né, de viagem. E quem diz que eu não tenho juízo é que não tem razão. Na verdade, eu tropeiro não sou porque eu, né, não transporto tropa, né? Mas eu gosto de cozinhar pra turma, reunir. Então eu gosto de fazer reunião em casa, inclusive eu tenho um fogão ali em casa, então faço reuniões com comida típica da roça, né? Belo de um feijão gordinho, né? Pra manter a forma, né? Feijão, uma galinha caipira, né? Bem fresquinha. Acho que não pode faltar, né? E o amor pela culinária, né? Que é o principal, acho que é o melhor ingrediente, né? Sem isso aí, não pode ter os melhores ingredientes na mão, que você não consegue fazer nada aqui com qualidade, né? De uma coisa simples, você faz um prato inesquecível, né? Em cada cidade que a comitiva visitar, vai ter sempre gente. Na verdade, a relação com a culinária, com a comida, foi veio de casa, né? Muito cedo eu tive que ir pro fogão, né? E aí minha mãe trabalhava, eu e minha irmã ficava em casa. E aí, né, criança, moleque, né, vai pro fogão, né? E a relação, que meu pai sempre trabalhou em restaurante, minha mãe sempre cozinhou, então, né, teve um bom afetivo, então acabou indo naturalmente, indo pro lado da cozinha. Que não vão mais voltar. E por quê? Eu sempre gostei de festa de peão, né? Então eu sempre andava, ia pra festa de peão. E aí teve a oportunidade uma vez de participar da Queima do Alho. Queima do Alho é uma competição entre comitivas. Então elas mesmo cozinham o mesmo prato, todas, e tem os juízes, né? Aí fazemos pra ver quem ganha, né? Tem o primeiro, segundo, terceiro lugar. E aí faz várias competições. Então o prato são a feijão gordo, arroz carreteiro e a paçoca, feita no pilão. Que é feita a comida dos tropeiros, né? E aos poucos aprende na marra a discernir o que é verdade. O feijão gordo vai levar feijão, né? A linguiça calabresa defumada, né? Que tinha um toicinho, o bacon, costelinha defumada, salgada, né? Que é tudo salgado, então. E a base é o tempero, cebola, alho, né? Óleo, né? Sal aí. Um pé de porco que já tá cozinhando no feijão também. A carpição é o seguinte. Eu tinha um amigo meu, o Valtão da Tapera, que ele que cozinhava com o pessoal lá. Em 2014 ele me chamou e falou, vou estar lá. Eu tava trabalhando em outro emprego e eu passei lá no sábado. Fiquei lá, ajudei ele a fazer um negócio lá no sábado. Falou, amanhã nós vamos fazer aí a galinhada. Cheguei cedo lá, ajudei ele a fazer em 2014. Inclusive eu conheci minha esposa lá. Tem uma filha. E aí, ela tem uma relação gostosa já, né? Porque, então tudo lá começou uma história lá, né? De família, né? Tudo começou na carpição. Minha história referente ao casamento começou lá. Uma cidade, uma festa tão importante para a cidade, poder deixar isso aí morrer, não. Que é a costelinha salgada, eu vou dar uma pré-cozida nela ali para tirar um pouco o sal. Porque vinha a cavalgada trazendo a imagem da Nossa Senhora de Bom Sucesso, né? Com a Associação dos Cavaleiros. Aí quando chegava a comitiva deles lá, né? Com as pessoas que acompanhavam, aí fazia a refeição, né? Que aí eu fazia, o prato principal lá era galinhada. Então,
já era tradição de nós fazer a galinhada. Vou cortar aqui o toicinho, já para ir fritando ali na frigideira e depois para colocar no feijão. Essa gordura aqui nós vamos aproveitar e fritar o resto das outras coisas. Não tem segredo não, aqui é só ter o segredo do coração, com amor. Um fala uma coisa, eu trouxe uma carne para nós fazer. Nós traz uma carne, traz um frango e vai fazendo. Tem muito. Olha, eu comia um frango com um quiabo, assim. Nós faz um pato. Nós traz lá qualquer coisa, né? Mas arrocha o nó lá e vê que nós dá para fazer lá. Não tem frescura, não. Não tem. Não sigo muita receita, não. Não tem muita receita para seguir, não. É a mesma coisa, eu fazia lá pra carpição lá, né, em torno de 500, 600 refeição. É essa média, 500, 600, 800, 1000. Sempre tive uma relação boa com o campo. Eu nasci em Guarulhos, mas... uma relação boa com a terra. Vem me desperdiçar. Naquela época eu nunca ouvia falar de negócio de colesterol, agora tem, né? Em cada cidade. Compadre morreu o quê? Morte morrida, morte matada. Era mais ou menos isso, né? Vai ter sempre gente para partir ou para chegar. Todos têm sua hora, cada um tem seu lugar. Vai seguir sem pressa, pra onde a vida for levar. E hoje só me restam as cicatrizes dos dias, pessoas, lugares que não vão mais voltar. E por que eu desperdicei o meu tempo? É que agora esse tempo vem me desperdiçar. Quem entra nessa viagem não leva nome ou tem paradeiro, e aos poucos aprende na marra a discernir o que é verdadeiro. Quem escolhe esse caminho não busca fama ou quer dinheiro. E quem sabe o rumo da prosa sabe que tudo é passageiro.